Chegamos hoje na nossa sessão 6 ou 7. 6. E a gente está falando sobre nosso amigo Papa Patanjali, certo? Um grande zipador, no bom sentido da coisa, de um conhecimento ancestral do yoga. Então, dentro da cultura védica, o Patanjali ele é reconhecido como um cara que foi capaz de botar muita coisa dentro de um pacotinho só. E, nesse sentido, a frase que a gente mais conhece dele é Yoga Stita Vritti Niroda. Qualquer pessoa que começou a estudar alguma coisa de Patanjali Yoga Sutras vai falar isso para você super feliz, que é Yoga é a... Aí depende de como você vai ver a tradução de Niroda, cessação das perturbações na mente. Aí essa parte que a gente quer, digamos assim, ter uma outra opinião. Traduzir Chitta como mente. Poderia ser manas, se ele quisesse. Tem a mesma quantidade de sílaba, não ia estragar nada. Agora, por que veio a palavra Chitta? Porque dentro dessa ideia que a gente estava conversando antes de Chitta, yoga é aquele estado onde toda a consciência para de ter perturbação. Da mesma forma, quando um Buda senta para meditar e o ambiente ao redor se acalma, yoga é um estado onde você chega, a paz chega. É claro que, em um grau menor, você está em paz num lugar onde tem turbulência, já é um nível de yoga. Mas quando você alcança samadhi, e não é moksha nesse contexto, não existe mais perturbação dentro e ao seu redor. Quanto mais poderoso é teu yoga, mais essa bolha de não perturbação cresce. Por isso que os siddhis, né, os yogis encarnados ou não encarnados do Himalaia, etc., eles não são fáceis de achar. Porque para você entrar na bolha dele, você tem que ter consonância com aquela energia. Senão, você não acha aquilo. Você não perturba aquela mente. Se aquela bolha não é capaz de acalmar a tua mente, você não vai ser autorizado a entrar lá. Se você tem algum mérito para entrar lá, ao entrar lá, muito da tua perturbação vai ter saído. Quando a gente chega perto de pessoas que têm um sadhana muito intenso, o seu estado mental muda quando você chega perto dele. Ou simplesmente quando ele está vindo, a bolha dele vai na frente, criando convergência de prana. Então, do ponto de vista de vritti, a gente aqui vai estar preferindo a interpretação de que esse chitta vritti é um estado de perturbação na consciência. E não exatamente dentro da tua cabeça. Ou dentro só, digamos assim, do teu pranamaya kosha. É daquela esfera ampla. Ok? E um dos temas que eu gostaria de conversar com vocês hoje, além desse, é essa palavra, pancha, que tem um tracinho de tio em cima, porque vem antes do C e do J, sempre vai virar pancha. Pancha, klesha. Que é a noção que é normalmente traduzido avidya, vai ser traduzido como ignorância. Mas aí a gente vai aqui falar algumas coisas sobre isso. Avidya é você esquecer a verdadeira natureza da existência.
que é tudo é Brahman, tudo é uma consciência fundamental, particularizada em diferentes atmas que estão sendo manifestados a mesma centelha, mas é tudo parte de um mesmo atma, de um mesmo purusha, o que seja. Dessa percepção errada sobre a existência, dessa falta de clareza existencial, começa a existir um apego a o Ahankara. O Ahankara, ele começa a se tornar proeminente por conta do esquecimento, da falta de clareza de quem você verdadeiramente é. Desse processo de formação exacerbada do Ahankara, vai existir um primeiro processo fundamental, que é o que está aqui na minha frente, que eu gosto, eu quero me prender a isso. Se eu gosto de picolé de chocolate e ele está na minha frente, eu quero que ele continue infinitamente. A gente traduziria isso atualmente como hedonismo. Existe uma propensão do eu, enquanto esquecido do todo, de buscar ter paz através dos sentidos. E essa paz a gente vai chamar de alegria e felicidade. Dentro do yoga vai chamar de raga, que não é uma palavra nada bonitinha nesse contexto. Porém, muitas vezes, durante esse processo, vai acontecer um deu ruim, falhou. E nesse lugar vai ser necessária uma outra reação da mente, que é: ai, não gostei, tira isso perto de mim. E a gente vai ficar preso a um grande ciclo de gostei, traz para perto de mim; não gostei, leva para longe de mim; gostei, põe para perto de mim; não gostei, leva para longe de mim. Raga, dvesha, raga, dvesha, raga, dvesha. A mente, enquanto ela está regendo o sistema, porque o Ahankara parou de se relembrar, de se reconectar com o Atman, quando esse estado de perda da conexão com a alma se torna proeminente, o Ahankara, ele então vira as costas para a alma e olha só para os sentidos e para a mente, que vão sempre, não importa se é pelo olfato, pelo paladar, ela vai sempre estar sintetizando isso binariamente: gostei, não gostei, gostei, não gostei, gostei, não gostei, felicidade, tristeza, prazer, dor, que seja. Ok? Desse processo, o final da história é Abhinivesha, que é um apego, que é uma dependência, um vício. Qual é a palavra disso? Você fica, é meio que dependente. Você fica dependente dessa vida, acreditando que ela é o fundamental para você existir. Você passa a acreditar que a existência se dá a partir desse corpo. Então, eu passei para vocês lá do Mahabharata, do Krishna falando. E um dos pontos que Krishna fala, ele fala assim: ó, Arjuna, esse corpo, ele vai morrer. Porque tudo que nasce, morre. Como já dizia João Grilo. Mas por que que você está sofrendo? Não existe nenhuma razão para sofrer por algo que vai necessariamente acontecer. É besteira. Mas você está sofrendo porque você se esqueceu
de que é a alma que é viva em si. Você só tem Chetana aí porque você está com uma alma aí dentro. Senão você é um cadáver. Então, relembre que a busca por uma vida incorporada extensa é só quando você perdeu o bebê com a água do banho. Se você lembra que o objetivo fundamental não é exatamente esse corpo viver 500 milhões de anos, e sim que essa identificação do Ahamkara com os sentidos e com a mente seja revertida para uma observação do Ahamkara em relação à alma, você vai perceber que a alma reencarna de corpo em corpo enquanto que ele está nesse processo de aprendizado. Nessa escola da alma, né? A gente tem muita expressão da escola da vida. O Sankhya ali, do capítulo 2, do Buddhira Yoga, Adhyaya, no Bhagavad Gita, ele está falando, aprimora o teu Buddhi e perceba que só existe algo fundamental na existência, esse algo fundamental é uma consciência, que é a anima, a matéria. Então, dentro do processo do Patanjali, um dos aspectos centrais que a gente deve perceber como nossa enredo do sofrimento é o seguinte: eu nesse momento quero que esse filme não acabe, ou essa vida não acabe, ou esse relacionamento não acabe, etc. Porque ele me dá algum grau de prazer e ele me tira algum grau de dor. Mas isso acontece porque eu passo a acreditar que prazer e dor são elementos centrais na minha existência. Porque eu esqueci que a minha existência é maior do que essa dimensão finita desse corpo. Eu esqueci que, na realidade, a essência fundamental, ela é imortal. O fogo não pode queimar, a arma não pode ferir, a água não pode molhar, o vento não pode secar, etc. Os Panchamahabhutas não encostam na alma. Nem o tempo destrói ela. Nem o Akasha é capaz de destruir a alma. Mas, no momento em que você relembra isso e você entra nesse estado de frequência, o negócio faz tum, e você, tipo, ok. Aí você começa a reobservar a tua vida de uma forma diferente, que é, bom, eu tô nessa vida, mas de fato nessa vida, tudo que existe aqui tem um certo propósito. Essa encarnação minha tem como um propósito pessoal eu aprender os meus processos kármicos, mas também tem um propósito na ordem divina da coisa. Todos esses processos de raga e doexa que minha mente enfrentam são instrumentos para eu poder ter um crescimento espiritual. E dessa forma, em vez de ser a binivexa ao final da história, uma busca de você ficar se virando a câmara criogênica do Walt Disney, etc. e tal, você está transformando aquilo numa busca de samadhi ou de moksha. Se você começa a história a partir de vidya, você, em vez de ter esse esquecimento, essa ignorância, essa não compreensão, você, em vez de ter a noção de que o teu ego é o fundamental, você olha e fala, Aham Brahmasmi, eu sou o Brahman, em vez de eu sou eu, como é a noção de Asmita. Asmin é um pronome que, entre outras coisas, vai significar eu. E Asmita é a crença, em um certo sentido, de que o eu acha que eu sou, é o eu verdadeiro. Em vez do, na verdade, Aham Brahm Asmi. E, na verdade, eu sou essa consciência fundamental. Que é uma das Mahavakyas, que é uma das expressões fundamentais da cultura védica.